Existem pessoas coração papel. São frágeis e delicadas. Escrevem e deixam-se escrever no frágil papel do seu coração. Existem pessoas coração tesoura. Têm a capacidade de criar, mas também de despedaçar. Mas apesar de fazerem esta maldade, não são as mais fortes. Existem pessoas coração pedra. Têm a capacidade de construir e destruir. Construir, destruir, construir, destruir. Alma podia ser uma menina ou um menino como tu. Mas a alma escolheu ser papel, dançar ao vento e a sensação de liberdade. E tu? O que escolherias ser? Pedra, papel ou tesoura?